Vai votar no 340 hoje? Vou. Mas por que tá faltando o motorista? Os caras estão praticando Bauru lá. Ixi, Maria. Os caras não sabem, né? Eu já sei. Sei o Foquinha, né? Ah. Mas tá com carrão da hora, hein, bichão? É, ué. Lá. HB20. Não de magnata. Também cai, não, né? Não. Mas vai voltar com qual amanhã? Eu nem sei. Nem vi esse carro. Passa por aqui pra nós conhecer a cidade. Né? É. Será que o pessoal para lá mesmo? Hã? Será que o pessoal para lá mesmo, no espetinho ali? Ah, eu acho que quem comprava espetinho era o Jabá. Jabá? É. Ixi, o cara colocou o carrinho bem na esquina ali, cara. Ixi. É, cara. Na Aliança também tem uma feira também. Não sei se você já viu já. Hã? Nas Alianças. Tem, todo domingo, né? É, acho que... Domingo tem um meio de semana que tem também. Se não me engano, tem dia de sexta também. É. Ixi, rapaz, será que você consegue aqui? Mas, rapaz, nós aqui consegue. É, que da outra vez que você abriu, né? Da outra vez, não foi? É. Quando eu fui daquela vez lá no Natalino. Aquele dia lá tá cutucadão, tá? É. Usando do Natal. Rapaz, só dessa vez só da última vez que eu perdi, hein? Hã? Só da última vez mesmo que eu perdi, hein? É? É, então, você não tava aí, né? É. Você foi jogar, não foi? Não, tava tendo... O que você foi fazer? Tava tendo uma apresentação. Ah. Aí eu lembro que nós fomos lá pra Andrade, não, pra poder ver ele. É. Depois você não cortou aqui mais, né? Não, não. O cara falou que ia cortar aqui, mas não cortou mais. O Edson mesmo tava lá pra Ribeirão, né? Tava. Que eu vi ele postando. Na linha de Ribeirão lá. O que aconteceu com o semáforo aqui? Então, rapaz, tá zoado ele. Será que não vai ter mais não? Sei não, hein? Bastante, hein? Melhor que tá pura, né? É. É. Corta tudo em lá mesmo, horário? Cortou. Ixi. Nossa, parece que tem um outro busão ali, hein? É? Parece que tem um outro busão ali. Aí esse deve ser. Ah, o busão daqui. Castro. Léo Turco? É o busão daqui. Léo Turco faz o quê? Então, ele faz o escolar, né? É. Pra quem estuda em faculdade. Bonito, hein? É. Ele tem dois. Mas é daqui de Pereira? É daqui. Quem que será que é o dono? É o Léo mesmo. Ele chama Léo, o cara? É. Léo Tur. Ele tem esses dois G6 e tem uma van ainda. Você gosta, né, Léo? É, uai. E aí, onde vendeu mais algum DD? Vendeu aqueles velhos lá. Qual que é o? 150 ou. 160 lá. Ah. 160 ou 200? Aí, o 150 um vendeu e o outro pegou fogo, fogo, né? É. E aquele trucadão antigo lá, o Willisar? Tá, tem uns ainda aí. Tem uns ainda aí? Tem que comprar aquele carro lá pra chegar, que esse carro tá bom. E é bonito aquele carro lá, né? É. Os caras colocaram aquele desse de elefantão, porque eles pintaram ele de branco, né? Ah. Na época nós fazia bate-porte.
na Fubrais, nós íamos com ele, que ele era três bagageirão grandão, sabe? E aí pintou ele todo de branco, ele ficou, ia chifrudão assim, ficou legal pra caramba. Então o Jabá fica parado no posto ali. É, mas o Jabá saiu, né? Saiu? Pra pedir umas contas. É nada. É. O Jabá tá entrando na Itamaraty. Rapaz, tô sabendo isso aí não. É, ele tá voltando pra Itamaraty. Eu acho que essa semana que entra agora, capaz dele vai começar lá. Rapaz, eu vi esses dias. É, até pediu uma conta semana passada. Eu acho que essa semana agora, capaz de você ver ele já no Itamaraty. Caramba, tava sabendo disso aí não. É. Já tava vendo que ele trabalhou lá já, né? É, então, eu lembro que quando o William começou a passar aqui, eu lembro que eu encontrava ele chegando agora à noite. É. E o Tomás? O Tomás tá afastado. Tá afastado? Tá, porque falta poucos meses pra ele aposentar, né? Ah. E ele não pode mandar, a gente não pode mandar ele embora. Porque ele sofreu um acidente lá perto do Rio Preto, né? É. Só que não aconteceu nada com ele, não. Tá de boa. Só bateu num carro lá. Se foi, se foi, se foi num gol, não foi? É. Aí os caras pegou ele. Ia mandar ele embora, só que não pode, né? Porque ele tá pra aposentar, né? Aham. Uhum. Hoje a mulher não tá aqui não. Ali, ó, ela saindo ali, ó. Não, fala. Fala do espeto. É.